Esta é uma oração de proteção muito poderosa com São Miguel Arcanjo, com São Rafael Arcanjo, com São Gabriel Arcanjo e com São Uriel Arcanjo. Visualize-se segurando na mão direita a espada flamejante de São Miguel Arcanjo e diga: em nome de Deus, tomo a espada do poder para me defender contra o mal e a agressão. Imagine-se crescendo em altura até o dobro ou triplo de seu tamanho normal. Agora, com a ponta da espada, trace no chão um círculo mágico que o envolva. Veja um rastro de chamas seguindo a ponta da espada.